O desfile Farroupilha foi apreciado por centenas de pessoas no percurso da Avenida Assis Brasil. Muitas famílias se reuniram ao longo da avenida cedo da manhã para prestigiar a cultura gaúcha nesse momento tão especial que homenageia a Revolução Farroupilha. Cavalarianos de diversas partes da cidade encilharam seus cavalos e foram cedo para o CTG. Por volta das 10 da manhã, o desfile começou percorrendo as principais ruas da cidade. Ao todo, 12 piquetes representando suas raízes passaram pela avenida. Confira os principais momentos e muito mais na próxima edição, hoje à tarde, em lagoatv.com.